Bem-vindo ao nosso último vídeo do curso A Jogada de Gamificação de Finanças Pessoais. Com esse vídeo, eu quero só deixar algumas dicas de como você pode dar continuidade ao seu estudo e prática com a metodologia jogada. A primeira dica, e mais importante, é: faça do uso da metodologia um ritual na sua vida. Um ritual que você deve realizar especialmente no final da sexta-feira, no final do seu dia nas sextas-feiras, porque é o dia que você tem para repensar o que você fez naquela semana, aprendendo com as experiências que você fez e repensar também o que você quer para a próxima semana. A segunda dica é: descubra o prazer de ter a sua planilha atualizada com todos os seus dados e a sensação de ter total controle da sua vida. E atualize a sua planilha de dados pelo menos uma vez por mês. A terceira dica é: mantenha o seu banner visível em algum espaço onde você tenha várias oportunidades ao dia de contemplar o banner. Pode ser no escritório, no seu quarto ou na sala. O importante é que você esteja sempre vendo e relembrando quem é você, por que você está aqui e o que você tem que estar fazendo agora para alcançar os seus objetivos. E a última dica é: mantenha o contato com a sua turma ou com outros alunos do curso nas nossas contas e canais de comunicação, onde você vai ter sempre um plantão de dúvidas, alguém disponível para te ajudar a utilizar a metodologia. Além dos vídeos que você sempre vai ter aqui nesse portal ao seu alcance. Então é isso. Eu quero agradecer por você ter chegado até aqui e te parabenizar por ter se interessado por uma metodologia lúdica de administração de finanças pessoais. Eu espero que a partir de agora você se sinta mais um jogador no comando das suas escolhas de vida, da sua própria jornada, do que uma peça que vive sempre sujeita à pressão do relógio para pagar contas, para cumprir compromissos, é que não tem liberdade. Não seja a peça, seja um jogador.